Fala galera, beleza? Aqui é o Deco. No vídeo de hoje vou ensinar como restaurar o sistema Windows utilizando um ponto de restauração. É uma dica prática para resolver diversos problemas no seu computador. Antes de começar, já deixa o seu like, inscreva-se no canal e ative o sininho para não perder nenhuma dica aqui do canal, beleza? Bom galera, às vezes o Windows pode apresentar problemas inesperados, como lentidão, erro de programa. Com o recurso do ponto de restauração, você pode voltar no tempo e recuperar o bom funcionamento do sistema sem perder seus arquivos. Nesse vídeo, eu vou mostrar três formas que você pode fazer para restaurar o sistema, tá? Primeira forma aqui dentro do Windows, tá? Quando você consegue ter acesso ao sistema. E as outras duas formas é pela a tela de opções avançadas. Beleza? Então a gente vai agora para a primeira opção, tá? Que é aqui já dentro do Windows. Para acessar lá, vocês vão vir aqui na pesquisa. Você pode estar aqui criar. E vai aparecer aqui já para vocês, tá? Vocês clicam aqui, tá? E vai vir para essa tela, tá? Uma coisa muito importante, a proteção do sistema já tem que estar ativada e a loja tem que ter um ponto de restauração já criado, tá bom? Vocês vão vir aqui em restauração do sistema, tá? Ele vai iniciar. Vamos aqui em avançar. Isso aqui foi um ponto que eu criei manualmente, tá? Você escolhe o ponto de restauração e você vem aqui, ó, procurar programas afetados. Ele vai fazer uma varredura e vai mostrar para vocês os programas que vão ser afetados com essa restauração do sistema. É, os programas que você instalou após ter criado esse ponto de restauração, então ele vai ser removido ou então desatualizado, tá? No meu caso aqui, ó, apareceu o Chrome. Bom, fechar aqui, que aqui é só para informação mesmo. Vamos vir aqui em avançar. Aqui, ó, o disco C, muito importante, tá, galera? Disco C, aqui vai estar o nome sistema. E vocês vão vir aqui em concluir. Aqui ele vai mostrar essa tela aqui de alerta. Uma vez iniciada, a restauração do sistema não pode ser interrompida. Deseja continuar? Vai vir aqui em sim. E vai começar a restauração do sistema. Agora o computador vai ser reiniciado. A gente vai aguardar. Bom, galera, você vai entrar na sua conta normal e após entrar, vai aparecer essa mensagem aqui: a restauração do sistema concluída com isso. O sistema foi restaurado. Vai aparecer a data aqui da restauração que você escolheu, tá? Seus documentos não foram afetados, tá? Então, essa é a primeira opção, tá? Agora eu vou mostrar as duas opções que eu tinha comentado anteriormente quando a gente não consegue entrar no sistema, beleza? Então, vou mostrar aqui para vocês. Bom, galera, então aqui nessa tela a gente vai vir aqui em solução de problemas, opções avançadas e vamos vir aqui, ó, em restauração do sistema. Aqui você vai escolher o seu usuário, vai digitar a sua senha. E aqui ele vem para uma tela semelhante àquela que a gente acabou de ver no dentro do sistema, tá? Vamos vir aqui em avançar. Ó, aqui tem um ponto de restauração, aquele que eu usei, né? Tem essa outra aqui, ó, da restauração, para a gente desfazer a restauração. E tem esse novo ponto aqui, tá? Então você vai selecionar o ponto que você deseja. Você vai vir aqui, ó, eu vou mostrar outra vez. E os programas serão afetados, tá? Então vamos escolher aqui, vamos vir aqui em avançar. Concluir. Tá? Vai aparecer a mesma mensagem que apareceu da outra vez. E vai começar a restauração do sistema.
Bom, galera, após o convite vai aparecer essa mensagem aqui de êxito, tá? Informando que a restauração foi concluída e a gente vai vir aqui para reiniciar o sistema, tá? Após fazer isso, o seu computador já vai entrar no sistema normalmente, beleza? Agora vou mostrar a última dica para vocês, beleza? Bom, galera, agora vamos para a última dica. Nessa tela aqui de novo, a gente vai ver solução de problemas, opções avançadas. E agora a gente vai vir aí configurações de inicialização, tá? Vamos vir aqui em reiniciar. Bom, galera, para alguns computadores, essa tela pode ser um pouco diferente, tá bom? Para computador com sistema EFI, vai aparecer as opções aqui, se eu não me engano, de 1 ao 9, tá? Então vocês vão apertar a opção F4 para entrar no modo segurança, tá bom? Se para você está aparecendo essa tela aqui igual a minha, vamos só selecionar aqui modo segurança e vamos dar um Enter. Bom, nessa tela você vai digitar sua senha ou seu PIN para entrar no sistema, tá? E aqui a gente está na tela de modo segurança, tá? Para a gente acessar a restauração do sistema, vocês vão vir aqui na pesquisa, vai digitar painel, vai aparecer aqui ó, painel de controle. Vocês vão clicar, vai vir aqui em recuperação, tá? Se eu vir aqui ó, abrir restauração do sistema, tá? Aqui vai aparecer para desfazer a restauração do sistema ou escolher um ponto de restauração. Vou vir aqui em escolher um ponto e vamos em avançar. Aqui vai aparecer aqueles mesmo ponto que havia aparecido anteriormente, tá? Vocês vão escolher o ponto de restauração, tá? Que vocês desejam e vão vir aqui em procurar programas afetados também. Aqui vai aparecer programas que vão ser afetados, tá? Vão fechar, escolher o ponto e vir em avançar, tá? Que vai vir aqui em concluir. Vai aparecer a mensagem de novo, uma vez iniciada a restauração do sistema, não pode ser interrompida, deseja continuar, vão vir aqui em sim. E vai começar a restauração do sistema novamente. Vai reiniciar agora. Bom, galera, já estamos de volta aqui ao sistema. Beleza? Essas foram as três dicas que eu tinha para trazer para vocês aqui nesse vídeo. Dica extra aí para vocês é sempre criar ponto de restauração antes de instalar qualquer programa, de atualizar. Isso fica como uma forma de prevenção, beleza, galera? Se esse tutorial foi útil para você, apoie o canal, você pode contribuir via Pix. Deixa a chave aí na descrição. E você também pode se tornar membro do canal, tá? É quantia bem baixa, tá bom? Vou deixar o link também aí na descrição, ou você pode ir direto no botão Seja Membro, beleza? Não esqueça de se inscrever no canal e compartilhar o vídeo com quem precisa dessa dica. Valeu, até o próximo vídeo.